Pra lá. Não muita coisa não. Eu furei o baço, com certeza. Eu acho que eu furei ele mais de uma vez. Porque eu não tava conseguindo pneu. Lembra? Redutor, Monique. Furei com certeza. A quantidade de sangue. Vai ter um ponto por aqui, sangrando. Você tirar o quadro, para o pedaço. Uma gazinha em cima, essa gazinha pelo pra gente ali. Sem detonar, sem nada, aí tu para. Você não faz a função de pedaço? Não. Fazer de diagnóstico? Você para. Como é que vai? Tu queria que... Tem uma peça lá, cara. É, tem um aqui na beirinha e um aqui. É. É perigoso a gente botar gás aí, perder a gás. Assim. Monique, faz o seguinte, tem três furos. Não, não, não. Para antes de terminar a cirurgia, você tira as radas. É, você pode fazer os vasos curtos aí, né? Não, não. Não sei, cara. Quê? Vou te falar que eu nem sei pra se fazer vai ser. Para tirar vaso curto. Eu não sei qual é. Não, eu vou querer redutor. Eu não sei qual é a melhor cirurgia. Tem que estar bom pra ele. Tá vendo? Funciona com um mega aspirador. Vamos botar aqui depois. Tem dentro do. Me suma. Se não fizer desse jeito, cara, você não consegue tirar. Sem mexer, certo? Até que olhar o aqui erro que a pessoa tem é querer pressionar. Não, você não pressiona, você só encosta. Agora você vai ter que tirar alguns minutos antes de terminar a cirurgia para ver aumentar se, a pressão, pode, né? Se ao tirar e para. Se volta a sangrar ou não. Baixar mesmo. Aqui embaixo do lugar. Tá bom. É até o pilouro dela. Por aqui, né? Cima dessa veiazinha aí. Dá pra gente não descer muito. Ficou tudo desviado, só subiu. Aqui já é duodeno. Esse vaso aqui é de duodeno. O piloro pra cá. A gente tem que ser. Já vai dar um pouquinho mais de trabalho, tá? Pega aí, levanta aí. Beleza. O problema aí é o pâncreas, né? Deixa eu entrar muito baixo. A melhor coisa dessa pinça é que o cabo ele não fica torcendo em cima dele mesmo quando você gira ela. Aquele cabo duro, né? A outra fica torcendo. Pode soltar.
Segura aqui onde eu tô. Se for acidente, aí não vai ter jeito. A gente vai ter que soltar tudo primeiro. Depois passar a coxia, grampear. Torcer pra não levar o baço. Vou pra baixo um pouquinho aqui. Não, não. Fica aí. Mantém. Levanta um pouquinho mais, joga lá pra cima. Tá bom? Sim. É. Vou deixar um pouquinho mais aqui. Aí você tá falando com o ouro, né? Eu acho que já é outro ouro, tá mais fino também, tá vendo? Vem pra cá. É que essas pinças aí, cara, a gente tá com a pinça trocada. Mas é que eu botei essa pinça muito baixa, essa minha direita aqui. Uhum. Pensa muito boa. Essa pinça aqui, ela vale como dois cirurgiões bons. Tem três cirurgiões operando, né? 2,5. Algarro tá contando por 1,5 já? Não, não. Eu tô falando de cirurgião aqui, Diana. Então, o doutor Algarro já segurando tá contando a pinça. Por 1,5? Pô, vou botar mais o doutor Algarro, tem 6 em campo, né? Vamos pra cá. Eu gosto. Eu posso pegar mais. Mantém um pouquinho aí, cara. Tá indo fácil? Pode soltar, Alexandre. Aí você vai segurar aqui em cima agora. Você tá bem, Alexandre? O cara tá ótimo. Cara, né? Eu passei ele de treino uns 3 dias. Desesperador, cara. Desesperador. Né? O cara tá jogando um bolão aí agora. Tá novo também, né? Aquele ali vai ter um excelente resultado nesse surgimento. Novo, né? Novo é bom pra caramba. Ela. Aquele outro vai ter um resultado bom, principalmente porque ele perdeu muito peso antes dessa vez. Vai ter que trocar de mão aí, Alexandre. Mas observem uma coisa. Você tem que encostar, a não ser que seja um sangue arterial grande. Você encostou alguma coisa e deixou encostadinha, ele para de sangrar. Se você apertar, ele também para. Mas quando você tira a pressão, volta, né? Ele volta a sangrar. Está sangrando menos, com certeza. Já não parou, né? Vou essa bateria sempre dura uma vida inteira? Dura. Segura aqui assim. Mais alto. É. Vamos tirar aquele fundo lá. Aquela gordurinha lá. Tenta esticar aí. Rapidinho. Chega lá, toca aí.
Mas você já poderia fazer por aí o negócio, né? Cara, aqui eu tenho que limpar sempre. Não, eu tô dizendo assim, você limpa essa parte aí e tirar isso. Já dá pra fazer o... Dá. Dá pra gente grampear aí, você tá falando? É, grampear aí. Dá pra fazer a banda aí, né? Dá. Vou fazer por aqui mesmo. Não dizer que faz as vias nem quando era o lugar aberto. Você precisa ser muito chato, o lugar. Você precisa chegar no pilar pra essa. Preciso, precisa ver. Tem que fazer obrigatoriamente. Tem porque senão você pode deixar um fundo de estômago aí, entendeu? Você tem que ver o estômago que tá bom, cara. Entendi. Na cirurgia aberta a gente fica muito distante. Como ele tem arrepiado, entendeu? Abriu com o pilar ali. Atrás um pouquinho. Bom, essa gordurinha a gente vai tirar, né? Fica perdido. Não, não, isso aí eu tenho tirado agora todas. Uma vez eu fiz uma hérnia de hiato, ficou um pedação desse aí dentro. Queria sair. Não. Aí você sempre tirou, nunca me deixou. Nunca deu nada. Não teve problema até que um dia até dá, que deu. Não. Desse tamanho, eu acho que não dá problema, mas eu não pago mais pra ver, não. Que às vezes você comenta, não passa assim. Não passa assim, não sei o quê. Aí o cara faz. Experiência. Devia ter passado pelo sufoco, né? Então você não tem que passar. O único erro possível é o erro desconhecido. Certo? Mas você conhece e erra, então aí. Ela já tá ali. Né? E quem. Isso aqui é até esôfago, eu acho, cara. Acho que é. Né? Isso aqui não é estômago mais, não. Eu falei, a curvatura termina aqui, só. A curvatura termina aqui. Aqui, entendeu? Eu acho que já é esôfago. É por isso que eu te perguntei. Já pode isso, Togar? Você já viu isso? Esôfago assim, tão grande assim dentro da barriga? Aqui é um dirige mesmo. Tá vendo? É, acho que eu te perguntei. Porque na cirurgia aberta, você está sempre puxando, você não tem noção exatamente do que prepara. Um dirige ali mesmo. Segura aqui, Alexandre. O que você está pensando lá? Quando ficar na frente. Já via, já dava pra ver uma. Já? Estranho. Uma angulação. É borboletinha. O card, né? Empurra pra cima um pouquinho. É assim? É. Quando ele ajuda, fica fácil, né, cara? Porra. Mas é difícil, Togar. Isso aí é uma raridade acontecer. Eu ajudar? A guerra tem que ser sempre feita, né? Vários cursos ainda não. Vários cursos já era. Já foi? Já foi. Vários cursos foi tão rápido, Togar. Então esse negócio aí foi ótimo. Isso aqui é outra coisa. Isso aqui é. Isso aí já foi a aderência posterior. Aderência posterior.
Foi estranho, tô dando uma volta aqui. Dá com baixo, né? Só o tempo aqui pra ver uma coisa. Não sei onde tá o hilo. O pâncreas e o baixo, né? Baixa aqui embaixo, assim. Baixa aqui. Morre aí, porra, pra baixo. Aí. Vamos atravessar tudo, né? É. Empurra mais pra baixo um pouquinho, isso. Posso ligar isso? Não sei se vale a pena ligar isso aqui, não. Isso aí tá bom. Acho que tá bom já. Não dá pra ligar, não. Estamos já na parte posterior. Você vai precisar de umas 50 cargas aqui, não. Né? Tem 7 cargas aí. 7 cargas aqui vai, tranquilo. Eu acho, não. O estômago dela, cara, é diferente do normal. É um tubo. É tubular, tá vendo? É estranho. Então, bem no limite. Fazer o livre. Fazer aquela que você tira um pedaço do estômago. Mostra aqui embaixo do lugar. Só livre? Só livre. Tá fazendo cobertura aí? Acho que a cirurgia pra ela, a melhor é o livre, porque ela tem muita aderência também. Vou cortar mais aqui, acho que até aqui, pelo menos. Lembra aqui onde eu tô? Quer que segure aqui em cima? Olha, eu tô aqui. Vai. Aqui é peso. Aqui a gente tem que tomar cuidado com base, com pâncreas, né? Vem junto às vezes. Vai que é um ângulo, não tem ângulo direito pra fazer isso. De repente, pelo ângulo da minha pinça, não fica melhor, não? Fica. Mantém um pouquinho. A gente vai melhorando o ângulo aqui, cara. Tá que linda. Doutor Amigo. E aí, doutora Raquel? Você já falou com o doutor Gardner? Já falei, doutora Gardner. Oi? Tudo bom?
vou levar a lâmina só. Aí já tá o carregador. Carregador. Vou começar a grampear aqui. Contreira, passa pra gente a checa. Não tô vendo aqui não, tô Fernando. Oi? Não tô vendo aqui não. Ah, vai, vai, empurra, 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 mostra, peraí, um pouquinho. Mostra aqui embaixo, Togar, chegou aqui embaixo já. Aguenta aí, Contreira, rapidinho. Puxa só um pouquinho. Contreira, puxa aí um pouquinho, cara. Puxa só um pouquinho, tá bom, empurra de novo. Vai empurrando, vai empurrando. Vai empurrando, aguenta aí um pouquinho. Tá legal. Aí tem que deixar ela aí um pouquinho agora, tá, cara? Puxa ela um pouquinho. Tá bom. Rolão aí. Rolão aí. Janice. É a segunda da sala, pode pôr um creatite. Mas é aqui mesmo. E saiu bem aqui a frente, né? Ficou bem, ficou bem. Aquela ali eu acho que é um caso inédito no mundo, Togar, o que aconteceu com ela. Total. Existem acidentes cirúrgicos. Pega o seu aí. Provavelmente só acontece uma vez na vida. Na minha carreira. Você nunca mais vai ouvir falar naquele tipo de complicação. Peraí. Rapidinho, já. Tá travada nele, eu solto o tecido, tá? Mais ou menos jeito. Tá até roxo. A fuxia deixa aqui. A fuxia vai ter que ficar aí, Conteiro. Agora tem que esperar um pouquinho. Vai pra cá. Vai ficar assim. Não, mas aqui mais medial. É. Certo, né? Então, é aqui mesmo. Mais ou menos. Não, é que eu acho que ficou maior aqui. Minha última grampeada. Eu percebi que ela ficou sobrando aqui um pouquinho pra, pra lateral. Isso mesmo, cara. Não tem como fazer tanto isso, não. Esse último também vai sobrar um pouquinho. Ele corta o estilo aí, né? É. Que é a área da fístula, né? Isso aqui mesmo.
E depois que você termina o grampo, você tem que deixar um pouquinho para o grampo for moldar. Antigamente o pessoal falava até 30 segundos, 1 minuto, né? Cara, um pedaço ainda. Vai ter que tomar maior cuidado com isso. Abaixa um pouquinho o seu, tá, gente? Direita. A direita. Assim? É. Chega lá, Togar. Vamos tentar olhar lá aquele buraquinho. Vê se eu tô passando. Não passou. Solta ele, Xan. Levanta esse fígado pra mim aí, cara. Aí. Não é possível, não. Vê se dá pra ver o outro lado, Togar. Avança lá pra ver se a gente vê a ponta de baixo aqui pelo meio. Baixo? Não, por cima mesmo. Ah, já tá ali. Baianinho tá ali. Basta um também, né? Tá, não. Não. Pode dar um monte de falha de grampo, né? Falha de grampo existem vários tipos, né? Exatamente, foi tudo ali. Olha aí, checado ali. Você quer descansar? Não vai afinar mais que isso, não. Quer que levante fígado? Bom, né? Vai ajudar aí. Relaxa tudo. O teu top é sul, né? Relaxa. Teve uma menina, viu, que eu operei, foi lá no de lugar, a parede aberta. Aí no outro dia, ela pediu onde essa banha. Tem uma gordura aqui embaixo mesmo. Esse gordura pode. Não é pâncreas, não. Aí, essa paciente foi muito pior. Aí no outro dia eu fui lá e a menina tomar banho de chuveiro, lavei o Togar, fã do banho de chuveiro, né, Togar? Claro, sou fã. Você ainda faz isso hoje, Togar? Foi? Você ainda faz isso hoje? É, se eu fosse acompanhar, com certeza. Então você vê, você não fechando, você tem certeza que não vai ter sucesso. Que bem, que não vai ter complicação. O máximo que vai ter é uma pedra, tenta ficar desesperado.
E você, quanto é importante, às vezes, eu não sei se você ia tomar decisão ou não, se você ia ficar favorável, se ouvir alguém que, é. que pode dar. Queimar, acho que não. Queimar não é queimar, não. Queimar não dá certo. Não, queimar não. Não, queimar não. Então, isso eu já tentei e não funciona. Queimar não dá certo. Já tentou? Já. Não dá merda. Tem que ter mais um ponto aqui em cima, eu acho. Tem um vaso grande aqui também, que eu já vi. Tira a agulha e começa a sangrar. Aquela coisa virada lá pro meio, mais reto. Viu o cara dando uma explicação do dia que pode grudar lá em cima do fígado, entendeu? Se você não deixar ela mais ou menos. Chega mais perto, cara. Chega mais perto. Afasta essa mesa aí, Monique. Pode abrir. Caso lá pro lado de melhor, hein? Não, acabou. Só pra tirar esse excesso de sangue aqui de trás. Agora, esse baço dela, não dá problema isso pra ela, hein? Não vai não? Baço gigante. Acabou, a gente vai ter que mexer nessa gás aí. Joga a soro em cima dali? Joga a soro em cima. Eu acho que eu vou até tirar essa gás com a pressão do soro. Você acha que vai usar mais? Acho que não, cara. Não? Acho que não. Porque não tem risco de sair arrancando tudo, né? Vou segurar pra não aspirar o quadro. Não vou nem deixar surgir o céu. Não, sei. Deixa eu mandar a festinha. Parou, né? Parou. Não adianta tirar esse coágulo também, né? Não, aí vai voltar. Esse de baixo aqui parou? Não, tá sangrando um pouquinho. Não, tá lá. Correndo um pouco. Vai ficar surgir o céu, hein? Manda aí, Monique, sugestão. Não tô nem uma pensa aí. Tem duas chances, tem esse pedacinho mais outro. Esse pedacinho não descer, é um segundo. Deixa eu dobrar aqui. Aquele furo que era maior que era por aqui. Agora aqui com por cima. Pode até costurar o epípono aqui, hein? Vale a pena? Vai? Costurar o epípono? Uhum. Aqui assim, ó. Pum. Ou não? Tá bom. Essa gás aí. Isso aí tá muito pouco. Mexe aqui. Não bate. Não gruda. Não mexe nada. Depois ela ficou ótima mesmo. Aí ela ficou um tempo. Aí. Sai na missão. Pegar aí e pode fazer que tem um top lá. É, já parei de sair. Pode ir e fazer o não, aqui eu não sei como tocar. Tem que botar depois.
Normalmente ele sai. Meu estômago muito mal do que saindo. O material que eu vi na cara. Entendeu? Tá bom. Só puxa aí, Togar. Vai girando, girando e rodando. Eu nunca vi esse trocar sangrar. Não foi a primeira vez. Aí eu... Tô vendo. Olha aqui, Monique. Deixa eu ver. Passou